Mais um carro. Perdeu o controle. Subiu no meu fio. Carro roubado. Roubado aonde? Roubado na Asa Norte. Na Asa Norte? Norte. Roubado na Asa Norte, foi pego agora. Tava sendo levado do Conjunto Nacional com um receptador que ia levar para o Unaí para clonar lá e ser utilizado normalmente.